É? Não, ainda não? Estive aqui a prender a GoPro que estava solta, pá. Tá bom, já vai. Próxima tira. Vamos ver. Teste número 1. Caralho. É? Espera aí que não ouvi nada, espera aí, já falo.
está tudo cheio de malta, encerrado. Ou é lá em cima, no outro encosta, não falo. Aquela encosta, nesta encosta eu acho que é ali lá. Ai ai! É para aí? É?
aqui! Vamos ver se ele vai ficar certo.